falaram que ia fazer uma surpresinha, mas falaram que ia ser tão assim. Nem esperava. Cheguei um monte de coisa. Camisa, bolsa, kit, Corinthians, até o coração. Tava trabalhando fora, aí minha mãe me ligou, ó, tô levando o Renan no hospital, que ele tá assim, assim, assado. Aí, então tá bom, mãe, leva. Final de semana eu vou em casa pra ver ele. Aí, quando chegou no outro dia, aí me ligaram na fazenda onde eu tava, que era pra mim ir embora pressa pra cidade, que ele tava na UTI, internado na UTI já. Eu comecei a sentir falta de ar, cansaço, eu falei pra minha avó, eu pedi pra ela levar no médico, ela levou, aí deu. Internado. O coração dele era inchado, fora do tamanho normal, e cada vez ele inchava mais e apertando os outros órgãos. Eu falei pra minha mãe, vou entregar na mão de Deus, porque eu não sei mais. Já passei por isso pela primeira vez, agora vou passar de novo, no mesmo caso, correndo. Aí, graças a Deus, com o hospital de lá da Unimar conseguiu ajeitar pra nós vir pra cá. Nós fomos recebidos de braços abertos aqui, viu? Muito bem, o que eu vou falar. Olha, do jeito que eles tratam a gente aqui, não teve igual não. Em lugar nenhum não teve. Ah, não foi nada fácil, hein? Sabia que ele foi pro centro cirúrgico, acompanhei ele até na entrada do centro cirúrgico, larguei ele, voltei e fiquei aqui, naquela angústia, esperando. Não sabia se ele ia voltar com vida ou sem vida, né? Queria agradecer os médicos, a enfermeira, por ter mandado esse presentão aqui e agradecer de coração mesmo, com esse coração corintiano.